A chuva que caiu durante a noite e na madrugada de quarta-feira de março na região, 16 de março na região de Serra Negra e na Serra da Cinta, cabeceiras do Rio Grajaú, aumentou o volume das águas. Dizem que é três dias para as águas chegarem aqui. Será que já chegou? É porque pelo que mandaram para a gente, vem água a caminho. Hoje é o quê? Hoje é sexta-feira, a chuva foi na quarta. Quinta, as águas devem estar pintando aí de hoje, finalzinho da tarde para a noite, até amanhã de manhã. Esse é o percurso, né? Então a chuva caiu na cabeceira do rio e as águas aumentaram e estão descendo em direção à cidade de Grajaú. Moradores do local lá da região fizeram vídeo já no final da tarde da quarta-feira alertando sobre a cheia do rio que já cobre a ponte do povoado. As águas que descem, segundo os moradores, podem chegar a mais ou menos 5 metros de altura, o que já deve deixar, mais uma vez, os ribeirinhos do bairro Trezidela em alerta na cidade de Grajaú. Vejamos. Cortando entulhos aí. A ponte do Boa Esperança 4, a água já está cobrindo de novo. Situação do Rio Grajaú aí, ó, em cima do aterro. Parte do aterro que está de fora, só essa partezinha aqui, ó. Aí agora aí, até no rio tem água. Paz do Senhor para todos e boa tarde. Atenção, meus irmãos e meus amigos. Esta é a ponte situada sobre o rio Grajaú, que dá acesso ao Boa Esperança 4. O rio está começando, está enchendo, está começando a passar por cima dela. Já fizemos a limpeza do entulho duas vezes. Está aqui o nosso amigo Adriano, nosso visitante, filho de Dona Maria, aqui colaborando, fazendo a limpeza do entulho. Ela estava toda entupida, essa parte aqui até lá do outro lado estava cheia de entulho. A gente fez a limpeza e a gente está pedindo para todos os amigos e irmãos que querem vir para o Boa Esperança de hoje para amanhã, que não venham, porque está difícil o acesso por cima da ponte aqui. Você pode olhar que o rio está muito cheio de cima a baixo e não tem acesso hoje por Boa Esperança e talvez até amanhã de manhã. Conforme o rio for baixando, a gente vai entrando em contato e avisando todos vocês que estão aí no Grajaú ou querem vir para cá de algum lugar. Não venham, porque o rio está muito cheio. Não dá para passar no momento. Está interrompido o acesso por cima da ponte. A não ser que você queira atravessar de canoa, se você tiver. Mas tirando isso, não dá para passar. E o rio continua enchendo, descendo bastante entulho. Está aqui nosso amigo Adriano fazendo a limpeza, juntamente com o Júnior e o Creito. E eu estamos aqui fazendo a limpeza para livrar a ponte de certo tipo de pau que vem descendo para aliviar o peso da água e dos entulhos. Pois fica dado o recado, meus irmãos. A paz do Senhor para vocês e boa tarde. Aqui um entulho querendo me carregar aqui, ó. Fica dado o aviso, não venham para cá, porque está perigoso. E boa tarde. Cuidado, senhor. Não deixa o entulho lhe carregar, não, viu? Aí já fica todo mundo preparado, que ninguém sabe se pode chover mais e vir mais outra camada de água por cima dessa que já está descendo e aumentar mais ainda o nível do rio.